ano de 1836, o bairro de São Cristóvão, no coração do Rio de Janeiro, pulsava como uma veia aberta do comércio de almas. O porto era um labirinto de madeira envelhecida e ferro enferrujado, onde navios negreiros balançavam ao ritmo das ondas do Atlântico, carregados de vidas arrancadas da África profunda. Ali, entre o cheiro salgado do mar misturado ao suor acre dos cativos e o fedor de rum derramado nos armazéns, o senhor de engenho Joaquim Rodrigues de Almeida movia-se como um predador entre presas. Aos 45 anos, Joaquim era um homem de estatura média, bigode espesso como raízes retorcidas de uma mangueira antiga e olhos frios que calculavam cada alma como se fosse um barril de açúcar pronto para ser moído. Ele comandava o engenho Santa Feliciana, uma vasta propriedade no recôncavo fluminense, onde os canaviais se estendiam como um mar verde de opressão, e a moenda rangia dia e noite, moendo não só cana, mas sonhos partidos e ossos cansados de tanto carregar o peso do cativeiro. Joaquim acordava com o sol nascendo sobre o porto, vestindo calças de brim escuro e camisa de linho branca aberta no colarinho, marcada pelo suor das negociações quentes. Ele caminhava pelas ruas de paralelepípedos molhados, onde o ar carregava o eco de chicotes e o lamento abafado dos porões dos navios. Sua esposa, Dona Beatriz de Souza, de 38 anos, era o contraponto sereno à fúria do marido. Mulher de pele morena marcada pelo sol do rio, cabelos negros presos em coque simples sob um lenço de algodão branco bordado à mão, ela vestia saia longa de linho cru e blusa de mangas curtas típica das senhoras da corte, com um crucifixo de prata pendurado no pescoço como lembrete de uma fé que pregava a caridade. Beatriz passava os dias na Casa Grande, um edifício de paredes caiadas e varandas de madeira entalhada com motivos florais, lendo cartas amareladas de parentes em Portugal e cuidando das flores no jardim interno, onde hibiscos vermelhos floresciam como gotas de sangue fresco. Alheia aos negócios sombrios do marido, ela distribuía pão aos cativos da senzala nas tardes quentes, sussurrando preces em latim que Joaquim considerava mera fraqueza de mulher. Mas Joaquim era consumido por uma dívida que o mar parecia sussurrar em seus ouvidos todas as noites, como um orixá vingativo testando sua alma. O engenho Santa Feliciana enfrentava tempos sombrios. A safra de 1835 fora arrasada pelas enchentes do rio, que transformaram os canaviais em lama pegajosa, e os credores de Lisboa batiam à porta com ameaças de embargo, cartas seladas com cera vermelha que ecoavam como sentenças de morte. No porto de São Cristóvão, onde o comércio de escravos ainda fervilhava apesar das leis inglesas que tentavam sufocá-lo como uma brisa fraca contra um furacão, Joaquim encontrou uma saída perversa, um pacto que desafiava os céus e as águas. Ele negociava com Dom Afonso de Carvalho, um traficante português de olhos encovados como poços secos, casaco de lã escura puído nas mangas e mãos manchadas de tinta e sangue invisível. Dom Afonso comandava o navio negreiro Santo Bartolomeu, uma embarcação de velas pretas desbotadas e casco reforçado com ferro, para transportar até 300 cativos em porões apertados como tumbas flutuantes, onde o ar era rarefeito e o choro se misturava ao balanço das ondas. O pacto foi selado numa noite de lua cheia que banhava o cais em prata fria, sob o mastro de um armazém fedorento, onde ratos corriam entre barris vazios. Eu te dou minha esposa, Dom Afonso, em troca do Santo Bartolomeu e de sua carga completa de almas fortes para o engenho, disse Joaquim, a voz baixa como o ranger das correntes que arrastavam os cativos para os porões escuros. Dom Afonso riu, um som rouco como o vento no cordame das velas, e aceitou sem hesitar. Beatriz, com sua beleza serena, herança de terras distantes no interior do rio e um dote que valia mais que ouro derretido, era o troféu perfeito para um homem como ele, que via mulheres como mercadorias a serem negociadas. Joaquim acreditava que o Atlântico, vasto e indiferente como um deus pagão, engoliria o crime como engolia navios perdidos em tempestades esquecidas. Ele não contava com a memória das águas, que guardam cada lágrima derramada,
cada pacto quebrado contra a natureza humana, e cada sussurro de orixás que o mar conhece melhor que qualquer homem. Enquanto isso, na casa grande, Beatriz preparava o jantar à luz tremulante de velas de cera de abelha. O aroma de feijão cozido com carne seca e ervas do jardim misturando-se ao sal do mar distante que invadia pelas janelas abertas. Ela ouvia os sinos da igreja de São Cristóvão badalando a hora das Ave-Marias, um som metálico que ecoava como um aviso não escutado, e pensava no marido, que chegava tarde do porto com o cheiro de rum forte e tabaco amargo grudado na pele. "O que te aflige tanto, Joaquim?" perguntava ela às vezes, tocando o braço dele marcado por cicatrizes de duelos antigos e chicotadas que ele infligia aos outros. Ele respondia com um sorriso forçado, os dentes amarelados pelo cachimbo. "Negócios do engenho, minha querida. O mar nos proverá, como sempre provê." Mas o mar, esse Deus antigo e vingativo que ouvia tudo, já tramava sua resposta, agitando as ondas como dedos acusadores. Os cativos do Santo Bartolomeu, homens e mulheres de nações distantes como Daomé e Congo, com peles marcadas por rituais ancestrais e olhos que carregavam o peso de travessias forçadas, sussurravam nos porões sob o convés principal, cantos em línguas que Joaquim não compreendia, invocações a Iemanjá e Exu que o Atlântico conhecia bem, como velhos aliados. Eles sentiam a presença de Beatriz antes mesmo de vê-la, como se o vento carregasse o perfume sutil de suas flores e o calor de sua compaixão. O porto de São Cristóvão, com suas ruas de paralelepípedos molhados pela maresia e lanternas tremulantes que projetavam sombras longas como correntes, era o palco perfeito para o drama que se desenrolaria sob o céu estrelado. Joaquim, cego pela ganância que endurecia seu coração como a casca de uma castanha de caju, não via que o mar não era aliado, mas juiz impiedoso. E o julgamento começava com o primeiro passo de Beatriz rumo ao cais, onde o destino a esperava como uma onda prestes a quebrar. A noite caiu sobre São Cristóvão como um manto pesado de veludo negro, tecida com fios de maresia e segredos que o Atlântico guardava em suas profundezas. Na casa grande do engenho Santa Feliciana, Dona Beatriz de Souza terminava de arrumar a mesa do jantar. Os pratos de cerâmica pintada com motivos azulejares portugueses, refletindo a luz amarelada das velas de cera de abelha. O aroma de feijão cozido com carne seca e folhas de manjericão do jardim interno pairava no ar, misturando-se ao sal distante do mar que invadia pelas janelas entreabertas. Beatriz, com as mãos calejadas pelo trabalho diário apesar de sua posição, ajustava o lenço branco em torno do coque negro, o crucifixo de prata balançando suavemente contra o peito, como um talismã contra as sombras que ela ainda não via. Aos 38 anos, ela carregava uma serenidade que contrastava com o tumulto do mundo lá fora. Uma mulher que encontrava paz nas preces vespertinas e nas cartas de parentes que falavam de um Portugal distante, onde o sol nascia sem o peso das correntes. Joaquim Rodrigues de Almeida chegou tarde, como de costume, o casaco de lã escura salpicado de gotas de orvalho do porto e o cheiro de rum forte e tabaco amargo impregnado na pele bronzeada pelo sol implacável do rio. Seus olhos frios, enquadrados pelo bigode espesso que ele alisava com dedos nervosos, varriam a sala como se calculassem o valor de cada objeto. A mesa de jacarandá entalhada, os candelabros de prata herdados do avô, até mesmo a própria Beatriz, que se erguia para recebê-lo com um beijo na bochecha. "O que te mantém tanto tempo no porto, meu marido?" perguntou ela, a voz suave como o farfalhar das saias de linho cru, que roçavam o piso de madeira polida. Joaquim hesitou por um instante, o peso do pacto selado com Dom Afonso de Carvalho pressionando seu peito como uma âncora invisível. "Negócios urgentes, Beatriz. O engenho precisa de mais mãos fortes para a próxima safra e o mar nos traz o que a terra nega", respondeu ele, forçando um sorriso que não chegava aos olhos, enquanto se sentava à mesa e servia uma taça de vinho tinto de uvas portuguesas. Mas a mente de Joaquim estava longe dali, revivendo o encontro no armazém fedorento do cais,
onde o ar era espesso com o odor de peixe podre e suor acumulado. Dom Afonso, o traficante de olhos encovados como poços secos de misericórdia, havia confirmado os detalhes do acordo sob a luz trêmula de uma lanterna a óleo pendurada em um gancho enferrujado. Amanhã à noite no Santo Bartolomeu. Traga-a ao cais ao anoitecer, e o navio será seu. Com 300 cativos fortes do Congo e Daomé, prontos para moer sua cana e erguer suas muralhas, dissera Afonso, a voz rouca como o crocitar de gaivotas famintas, enquanto contava moedas de ouro em uma bolsa de couro gasta. Joaquim assentira, o coração batendo com a excitação da ganância que o cegava para o abismo à frente. Ele via Beatriz não como esposa, mas como peça em um tabuleiro de xadrez colonial. Seu dote de terras no interior do Rio, sua beleza serena que ainda atraía olhares na missa dominical da igreja de São Cristóvão e sua ingenuidade que facilitaria a entrega. O Santo Bartolomeu, com seu casco reforçado de carvalho e velas pretas que capturavam o vento como redes de almas, representava salvação para o engenho. Mais cativos significavam mais açúcar, mais riqueza, mais poder para calar os credores de Lisboa. Enquanto comiam em silêncio quebrado apenas pelo tilintar dos talheres de prata, Beatriz notou a inquietação do marido. Os dedos tamborilando na mesa como se ecoassem o ranger das correntes no porto. Os olhos desviando para a janela, onde a lua cheia se erguia sobre o horizonte, banhando o mar em prata fria. Você parece carregado de preocupações, Joaquim. Fale comigo como nos primeiros anos, insistiu ela, estendendo a mão sobre a toalha de linho bordada, os anéis de ouro simples brilhando à luz das velas. Ele retirou a mão devagar, como se tocá-la queimasse, e murmurou: É só o peso do engenho, minha querida. Amanhã viajaremos juntos. Uma surpresa para você. Uma escapada para as praias além do porto. Beatriz sorriu, os olhos castanhos iluminando-se com a promessa de um raro momento de paz, sem imaginar que a viagem a levaria diretamente para o porão do Santo Bartolomeu, onde o ar rarefeito e os lamentos dos cativos a esperavam como um abraço de ferro. Nos porões do navio, ancorados a poucas léguas dali, os cativos sussurravam invocações que o vento carregava até a casa grande, cantos em Yorubá e Kikongo que falavam de Iemanjá, a mãe das águas, e de Exu, o guardião das encruzilhadas. Homens de músculos marcados por rituais ancestrais e mulheres com colares de contas coloridas escondidos sob as roupas rasgadas, sentiam a perturbação no ar, como se o mar agitasse suas correntes em solidariedade. Um deles, um homem alto chamado Kofi, de olhos profundos como o oceano que o trouxera à força, murmurava para os companheiros: As águas sentem quando o equilíbrio se quebra. Uma mulher vem e com ela o julgamento. O Santo Bartolomeu balançava suavemente, suas velas dobradas como asas de um corvo adormecido, enquanto Dom Afonso inspecionava os porões com uma lanterna, contando cabeças como um mercador de gado, alheio ao fato de que o pacto de Joaquim invocara forças que nem o ouro poderia comprar. Joaquim terminou o jantar cedo, alegando fadiga, e subiu para o quarto de teto alto e cortinas de musselina, onde se deitou ao lado de Beatriz sem tocá-la, o sono agitado por visões de ondas engolindo navios e rostos acusadores emergindo da espuma. Beatriz, ao seu lado, rezava o terço em silêncio, os dedos deslizando pelas contas de madrepérola, pedindo proteção para o marido e para o engenho que os unira em casamento 10 anos antes. Lá fora, o porto de São Cristóvão fervilhava com os últimos negócios da noite. Carroças rangendo sob o peso de barris de rum, prostitutas rindo nas tavernas iluminadas por lampiões e o eco distante de um tambor que parecia bater no ritmo do coração de Joaquim. A lua, testemunha muda, observava tudo, sabendo que a troca estava prestes a se consumar e que o Atlântico, com sua memória infalível, já preparava as ondas para cobrar o preço da traição. A noite da troca começava não com um grito, mas com um sussurro, o som das correntes se apertando, invisíveis, ao redor de uma família condenada.
O amanhecer de 1836 rompeu sobre São Cristóvão com uma luz avermelhada que parecia sangue diluído no mar, tingindo as águas do porto com tons de ferrugem e presságio. Dona Beatriz de Souza acordou cedo na casa grande do engenho Santa Feliciana, o ar ainda fresco carregado do orvalho da noite e do aroma persistente de feijão do jantar anterior. Ela arrumara uma mala pequena de couro marrom, repleta de roupas de linho cru, um rosário de madrepérola e as cartas de família que lia à noite, acreditando na promessa de uma escapada romântica com o marido. Vestida com saia longa de algodão simples e blusa de mangas curtas bordada com fios brancos, o lenço negro ajustado no coque e o crucifixo de prata reluzindo ao sol nascente, Beatriz desceu as escadas de madeira rangente, o coração leve pela primeira vez em meses. Joaquim Rodrigues de Almeida já esperava no pátio, o bigode espesso alisado com mãos trêmulas, os olhos frios desviando para o horizonte onde o porto fervilhava como uma colmeia de almas em trânsito. "Vamos, Beatriz, o mar nos espera com sua brisa revigorante", disse ele, a voz rouca como se as palavras arranhassem a garganta, oferecendo o braço que ela aceitou sem hesitar. Eles caminharam pelas ruas de paralelepípedos molhados da manhã, o sol escaldante já aquecendo o ar salgado, passando por vendedores de peixe fresco que gritavam preços em português misturado a palavras africanas e por grupos de marinheiros de casacos puídos que carregavam barris de rum para os navios. Beatriz tagarelava sobre as praias além do porto, imaginando conchas brancas e águas cristalinas, onde poderiam rezar juntos, alheia ao fato de que cada passo os aproximava do Santo Bartolomeu, ancorado como um monstro de madeira e ferro no cais principal. Joaquim respondia em monossílabos, o suor perlando a testa apesar da brisa matinal, o peso do pacto com Dom Afonso de Carvalho apertando seu peito como uma corrente invisível. Ele via o navio à frente, velas pretas dobradas como asas quebradas, o casco reforçado marcado por anos de travessias forçadas, e a escada de corda que levava aos porões onde 300 cativos aguardavam como oferendas a um deus cruel. O porto era um caos organizado de dor, cativos recém-desembarcados acorrentados em filas, seus pés descalços deixando marcas na lama, olhos baixos mas cheios de uma resiliência que Joaquim interpretava como submissão. Ao chegarem ao cais, Dom Afonso os recebeu com um sorriso torto, os olhos encovados brilhando como moedas sujas sob o chapéu de feltro amassado. "Bem-vindos ao Santo Bartolomeu, senhora de Almeida. Venha, permita-me mostrar os aposentos preparados para sua viagem", disse ele, a voz melíflua como óleo de palma, estendendo a mão calejada para guiar Beatriz pela escada instável. Ela hesitou por um instante, o estômago revirando com o cheiro forte de alcatrã e suor que subia dos porões. Mas seguiu, confiante na presença do marido que ficara para trás no cais, trocando um aceno final com Afonso. O convés rangeu sob seus pés, marinheiros de rostos curtidos pelo sal desviando olhares curiosos. E Beatriz desceu para o que acreditava ser uma cabine privada, o coração acelerando com uma mistura de excitação e desconforto inexplicável. Mas o que encontrou não foi luxo e sim o coração negro do navio. Porões apertados como entranhas de besta, iluminados por lanternas a óleo que projetavam sombras dançantes nas paredes úmidas de madeira. Ali, acorrentados em fileiras sobre o chão salpicado de palha mofada, estavam os cativos. 300 homens, mulheres e crianças de peles escuras, marcadas por rituais ancestrais e cicatrizes de chicotes. Olhos profundos que carregavam o oceano que os trouxera à força. O ar era rarefeito, pesado com o fedor de corpos confinados e o choro abafado de uma criança nos braços da mãe, cujos colares de contas coloridas tilintavam fracamente contra as correntes de ferro. Beatriz congelou na escada, a mala caindo de suas mãos com um baque surdo, o crucifixo apertado no peito como se buscasse proteção divina. "O que é isso, Joaquim? Onde está meu marido?" gritou ela, a voz ecoando nas vigas baixas, mas a resposta veio de Dom Afonso, que bloqueava a saída com um riso baixo e cruel. "Seu marido o arranjou assim, senhora.
Você é o pagamento pelo Santo Bartolomeu e sua carga valiosa. Ele ganha mãos para o engenho, e eu ganho uma esposa digna para minhas viagens. A revelação caiu sobre Beatriz como uma onda gelada, o mundo girando em tons de pavor. O pacto, a traição, o marido que a trocara por almas como se ela fosse mercadoria, um barril de açúcar a ser negociado no cais. Os cativos observavam em silêncio, seus olhos. De Kofi, o homem alto do Congo com marcas tribais no peito, a uma mulher idosa chamada Zuri, cujas mãos trêmulas seguravam um amuleto de concha, refletindo uma mistura de compaixão e advertência ancestral. Eles sentiam a dor dela como eco da própria, e Zuri murmurou em Kikongo: "As águas conhecem traições. Elas vão julgar." Beatriz lutou contra as mãos de Afonso que a empurravam para uma corrente preparada, gritando o nome do marido que agora aparecia no convés acima, o rosto pálido como cera sob o sol. "Por que, Joaquim? Pelo engenho? Pelo ouro?" soluçou ela, as lágrimas traçando linhas no rosto moreno, enquanto as correntes frias se fechavam ao redor de seus pulsos, o ferro mordendo a pele como dentes de um mar vingativo. Joaquim, do alto da escada, evitou o olhar dela, murmurando: "O mar apaga tudo, Beatriz. É pelos nossos filhos que ainda não temos, pela herança do Santa Feliciana." Mas o mar, ouvindo, agitava-se levemente, como se preparasse sua resposta. A revelação no cais não era mero ato de ganância, mas uma fratura na ordem do mundo. O equilíbrio rompido entre Casa Grande e Senzala, entre amor e comércio de almas. Os cativos, unidos pelo sofrimento compartilhado, começaram a sussurrar cantos baixos, invocações a Iemanjá que faziam as lanternas tremularem. Enquanto Beatriz, acorrentada entre eles, sentia pela primeira vez o peso coletivo da dor que o porto de São Cristóvão escondia sob sua fachada de riqueza. Dom Afonso ordenou a partida, as velas pretas se desdobrando como asas de corvo, e o Santo Bartolomeu começou a se afastar do cais, deixando para trás o eco dos gritos de Beatriz e o olhar vazio de Joaquim, que via o navio como salvação, não como tumba flutuante. O sol subia alto, queimando como julgamento, e o Atlântico, vasto e silencioso, guardava o segredo da retribuição que viria com as ondas. O Santo Bartolomeu cortava as águas do Atlântico com a determinação de uma lâmina enferrujada, deixando para trás o contorno difuso de São Cristóvão e o Rio de Janeiro, que se encolhia no horizonte como uma memória distante. Era o meio-dia de 1836, mas o sol, antes impiedoso, começava a se esconder atrás de nuvens cinzentas que se acumulavam como fumaça de um engenho em chamas, tingindo o mar de um verde escuro e inquieto. No convés, Dom Afonso de Carvalho gritava ordens aos marinheiros de rostos curtidos pelo sal, suas vozes roucas competindo com o vento que inchava as velas pretas como asas de um corvo prestes a atacar. "Ajustem o leme, malditos. O mar está bravo hoje, mas o ouro nos espera no outro lado", berrava ele, os olhos encovados fixos no horizonte, alheio ao fato de que o brilho que via não era de moedas, mas de relâmpagos distantes piscando como olhos de orixás despertos. O navio balançava com mais força agora, o casco de carvalho rangendo como ossos velhos sob pressão, enquanto espuma branca começava a se formar nas proas das ondas, que lambiam a madeira como línguas famintas. Nos porões apertados, onde o ar era um caldo espesso de suor, sal e desespero, Dona Beatriz de Souza lutava contra as correntes de ferro que mordiam seus pulsos, a pele morena já marcada por vergões vermelhos que latejavam como corações partidos. Aos 38 anos ela se encolhia entre os cativos, o lenço branco agora sujo de palha mofada, e o crucifixo de prata pressionado contra o peito como âncora de uma fé que tremia. "Deus, por quê? Joaquim, por quê?" murmurava ela para si mesma, as lágrimas traçando caminhos salgados no rosto, misturando-se ao suor que escorria de sua testa. Os cativos ao redor, 300 corpos unidos pelo sofrimento comum,
observavam-na com olhos profundos que carregavam oceanos inteiros. Kofi, o homem alto do Congo com marcas tribais no peito nu e músculos tensos como cordas de tambor, estendia uma mão calejada para tocá-la levemente no ombro, um gesto de solidariedade que transcendia línguas. As águas falam, senhora. Elas ouviram seu grito no cais. Agora, elas respondem, disse ele em português quebrado, aprendido nas travessias forçadas, enquanto Zuri, a mulher idosa com colares de contas escondidos sob trapos, assentia, seus olhos velados por catarata mas afiados pela sabedoria ancestral. O navio deu uma guinada súbita quando a primeira rajada de vento forte atingiu as velas, fazendo as lanternas a óleo balançarem e projetarem sombras dançantes nas vigas baixas dos porões, como espíritos invocados pela dor coletiva. Beatriz sentiu o estômago revirar com o movimento, o cheiro de vômito e medo impregnando o ar rarefeito. Mas foi o canto que começou entre os cativos que a ancorou. Um murmúrio baixo em Yorubá e Kikongo, invocações a Iemanjá, a rainha do mar, pedindo que as ondas se erguessem como mães protetoras. Omo Iemanjá, ouça as almas acorrentadas. Que o mar engula o que nos acorrenta, entoavam eles. As vozes se unindo em harmonia ritmada que vibrava nas paredes de madeira, fazendo as correntes tilintarem como sinos de alerta. Beatriz, criada na fé católica da corte, sentiu um arrepio percorrê-la, como se o crucifixo em seu pescoço respondesse ao chamado pagão. Uma ponte entre o rosário e os orixás, entre a casa grande e a senzala, que o pacto de Joaquim tentara romper para sempre. Ela juntou-se ao canto, a voz trêmula mas crescente, encontrando força na comunhão forçada que o porão impunha. No convés, Dom Afonso praguejava contra o céu que escurecia rapidamente, o chapéu de feltro amassado voando com uma rajada que cheirava a ozônio e vingança. Tempestade de verão, nada mais. Sigam em frente ou o ouro escapa, ordenava ele aos marinheiros, que amarravam cordas com mãos trêmulas, seus rostos pálidos refletindo o pavor que o capitão negava. Mas os primeiros sinais da tempestade não eram mero capricho do clima. Eram os sussurros do Atlântico se transformando em rugido, as ondas inchando de metros calmos para montanhas de água espumosa que batiam no casco com força de martelos ancestrais. Relâmpagos cortavam o céu agora, iluminando o horizonte onde o Santo Bartolomeu navegava sozinho, isolado como o pecado de Joaquim que o impulsionara. Afonso desceu aos porões para inspecionar a carga, encontrando Beatriz e os cativos unidos no canto, o que o fez rir com desdém. Cale essa algazarra, ou eu mesmo aperto as correntes. Mas sua voz ecoou fraca contra o trovejar que se aproximava, e Zuri, com um sorriso enigmático, respondeu em português. O mar já canta por nós, homem branco. Ele não cala vozes como a sua. Beatriz, no meio do caos, sentiu uma mudança no ar. O balanço do navio não era mais ritmado, mas errático, como se o Atlântico testasse a embarcação antes de devorá-la. Ela pensou em Joaquim, deixado no cais com seu engenho salvo, mas alma condenada, imaginando se ele via as nuvens do porto e sentia o remorso que ela agora carregava por ambos. Os cativos, sentindo a tempestade como aliada, intensificaram o canto, as vozes ecoando pelas vigas e subindo ao convés, onde os marinheiros cruzavam sinais da cruz, misturando o catolicismo com medos mais antigos. O primeiro trovão explodiu como um chicote divino, fazendo o navio tremer, e água salgada começou a infiltrar pelos convéses, molhando os pés acorrentados como um batismo forçado. Beatriz apertou o crucifixo, rezando para que a revelação no cais não fosse o fim, mas o começo de uma retribuição que o mar, com sua memória infalível, orquestrava com precisão cruel. Os primeiros sinais da tempestade eram o prelúdio. O Atlântico acordava, e ninguém no Santo Bartolomeu escaparia do julgamento que as águas preparavam. A fúria das águas desabou sobre o Santo Bartolomeu como o julgamento de um Deus esquecido, transformando o Atlântico
em um caldeirão de espuma e raiva primordial. Era o fim da tarde de 1836, mas o céu, negro como a senzala ao meio-dia, despejava chuva torrencial que batia no convés como 1000 chicotes, encharcando os marinheiros que escorregavam nas tábuas escorregadias, suas mãos calejadas agarrando cordas que rangiam como almas em agonia. Dom Afonso de Carvalho, o traficante de olhos encovados agora dilatados pelo terror, lutava contra o leme que girava descontrolado, o chapéu de feltro perdido no vento uivante, o casaco de lã colado ao corpo magro como uma mortalha prematura. "Segurem o navio, malditos, o ouro não afunda com a gente", gritava ele, a voz rouca engolida pelo trovejar que sacudia o mastro como um dedo acusador. Ondas gigantes, altas como as muralhas de um engenho, erguiam-se do abismo e colidiam contra o casco de carvalho, estalando madeira e enviando jatos de água salgada que pareciam lágrimas coletivas do oceano, lavando o fedor de ganância que impregnava a embarcação. Nos porões, agora um inferno inundado, Dona Beatriz de Souza sentia a água subir como uma maré de vingança, fria e implacável, alcançando seus joelhos acorrentados e carregando palha mofada e detritos como oferendas ao caos. Aos 38 anos, ela se debatia contra as correntes de ferro que se afrouxavam com o balanço violento, o lenço branco desfiado e grudado ao rosto moreno, o crucifixo de prata balançando como um pêndulo de salvação incerta. "Senhor, tenha piedade", murmurava ela entre golfadas de água salobra, os olhos castanhos arregalados refletindo o pavor dos cativos ao redor, cujos corpos se comprimiam em um emaranhado de membros e correntes. Kofi, o homem do Congo com marcas tribais que pareciam mapas de rios ancestrais, usava sua força para quebrar uma viga solta com as mãos nuas, o suor misturando-se à chuva que infiltrava pelas frestas, enquanto Zuri, a idosa de colares tilintantes, erguia os braços em invocação. Iemanjá, mãe das profundezas, liberte-nos do ferro dos homens. O canto dos cativos, antes murmúrio, transformara-se em um hino desafiador que ecoava pelas vigas, vibrando contra as ondas como se o mar respondesse em espécie, intensificando sua fúria. O navio deu uma guinada brutal quando uma onda colossal o atingiu de lado, inclinando o casco a ponto de fazer barris rolarem e lanternas a óleo se apagarem em chiados de vapor, mergulhando os porões em escuridão quebrada apenas por relâmpagos que iluminavam rostos contorcidos pelo medo e pela esperança. Beatriz, ajudada por Kofi que forçava as correntes dela com um pedaço de madeira, sentiu o ferro ceder ligeiramente, cortando sua pele, mas abrindo uma fresta de liberdade. "Aguente, senhora. As águas não querem os inocentes", sussurrou ele, os músculos tensos brilhando com água e suor, enquanto uma criança nos braços de sua mãe chorava, o som diluído no rugido geral. A inundação subia agora aos peitos, carregando os mais fracos em redemoinhos frios, mas os cativos se uniam em cadeias humanas, passando ferramentas improvisadas de um para o outro, quebrando elos como se o próprio mar enfraquecesse o metal forjado na ganância. Zuri, com mãos trêmulas mas voz firme, entoava: "O mar engole o que é seu. O homem branco plantou o vento, colherá a tormenta." Beatriz, sentindo a fé católica se funde ao chamado dos orixás, juntou sua voz ao coro, o crucifixo agora submerso, mas seu espírito flutuando acima do caos. No convés, o inferno se materializava em gritos e caos. Marinheiros eram arrastados por cordas arrebentadas, caindo nas ondas que se fechavam como bocas vorazes, enquanto Dom Afonso, agarrado ao leme, via o mastro principal ranger perigosamente, as velas pretas rasgando com estalos como almas se libertando. "Maldito pacto! O mar nos trai!" berrou ele, os olhos encovados cheios de um remorso tardio, lembrando o aperto de mãos com Joaquim no cais de São Cristóvão, onde o sol ria da tolice humana. Relâmpagos iluminavam o horizonte, revelando o Santo Bartolomeu como uma folha à mercê do furacão. O casco rachando em gemidos profundos que ecoavam os lamentos dos porões.
A fúria das águas não discriminava. Cativos, tripulação, Beatriz. Mas parecia seletiva em sua justiça, poupando aqueles cujas vozes invocavam equilíbrio, enquanto devorava os artífices da dor. Uma onda maior que as anteriores ergueu o navio como uma mão gigante, inclinando-o perigosamente, e água invadiu os porões em cascatas, forçando todos a se agarrarem às vigas que cediam, como promessas quebradas. Beatriz, com as correntes finalmente rompidas por Cofe, emergiu à superfície do porão inundado, tossindo água salgada que queimava como lágrimas não choradas, e viu os cativos se libertando em cadeia, passando chaves improvisadas como herança de resistência. Juntos, ou o mar nos leva a todos, gritou ela, a voz rouca mas carregada de uma autoridade nova, nascida da traição de Joaquim e da comunhão forçada. O canto crescia, desafiando os trovões, e o navio respondia com estalos que prenunciavam o fim, madeira se partindo, convéses colapsando, o Atlântico reclamando o que os homens haviam profanado. Dom Afonso, no convés, via visões em meio ao delírio, rostos de cativos emergindo das ondas, olhos acusadores que o arrastavam para baixo. A fúria das águas era o clímax da retribuição, não um acidente, mas o mar cobrando o pacto de Joaquim, engolindo o Santo Bartolomeu como engolia segredos coloniais, deixando apenas espuma e ecos de justiça. Os cativos, agora semi-livres nos porões, sentiam a proximidade do afundamento como libertação, enquanto Beatriz, flutuando na água escura, rezava por um milagre que o oceano, em sua sabedoria cruel, já concedia. O afundamento do Santo Bartolomeu veio como o suspiro final de uma besta ferida, o casco de carvalho se partindo em estalos que ecoavam como ossos de um império colonial, se quebrando sob o peso de seus pecados. No crepúsculo tormentoso de 1836, o Atlântico reclamou sua presa com uma onda colossal que ergueu o navio como uma oferenda rejeitada, inclinando-o até que o mastro principal se partisse com um gemido profundo, velas pretas rasgando e caindo como mortalha sobre o convés. Dom Afonso de Carvalho, o traficante que orquestrara o pacto, foi o primeiro a ser engolido, arrastado pelo leme descontrolado para as profundezas, seus olhos encovados arregalados em terror final. O grito rouco perdido no rugido das águas que o puxavam como correntes de ferro invertidas. Marinheiros, outrora senhores do mar, flutuavam como folhas secas, agarrando-se a barris e cordas que se desfaziam, seus corpos desaparecendo na espuma branca que borbulhava como risos ancestrais. O navio, outrora símbolo de comércio de almas, afundava em câmera lenta, porões se enchendo até o limite, liberando os cativos acorrentados em um êxodo caótico para a superfície. Nos porões agora um vórtice de água e escuridão. Dona Beatriz de Souza emergiu boiando entre os destroços, os pulmões ardendo com água salgada engolida no pânico, o lenço branco perdido, e os cabelos negros colados ao rosto moreno como algas marinhas. Aos 38 anos ela se agarrava a uma viga partida, o crucifixo de prata ainda preso ao pescoço, flutuando como um farol improvisado na tormenta. Sobrevivi, mas para quê? Pensou ela, tossindo e vendo Cofe, o homem do Congo, nadando ao seu lado com braçadas poderosas, suas marcas tribais brilhando sob os relâmpagos finais. Ele estendia a mão, puxando-a para um barril flutuante onde Zuri e outros cativos se amontoavam, correntes quebradas tilintando contra a madeira como sinos de liberdade. As águas escolheram quem vive, senhora. Iemanjá poupou as vozes que cantaram com ela, disse Cofe, a voz rouca mas firme enquanto ajudava uma criança a subir, seus olhos profundos refletindo o céu que começava a clarear. Os cativos, uns 100 sobreviventes entre os 300 originais, formavam uma rede humana nos destroços, passando bebês de braço em braço, compartilhando pedaços de corda como laços de irmandade forjada no abismo. O navio desapareceu por completo com um gorgolejar final,
bolhas subindo à superfície como almas libertas, deixando para trás um campo de destroços que dançavam nas ondas acalmando, barris de rum vazios, velas rasgadas flutuando como fantasmas e pedaços de casco marcados por anos de travessias profanas. Beatriz, exausta e tremendo no frio da água que lambia sua saia de linho rasgada, olhava para o horizonte onde o sol poente rompia as nuvens, tingindo o mar de ouro líquido como uma bênção tardia. Ela pensava em Joaquim Rodrigues de Almeida, deixado no cais de São Cristóvão com seu engenho salvo mas alma marcada pela traição. Imaginava-o vendo a tempestade do porto, o rosto pálido calculando perdas não de ouro, mas de esposa e legado. O mar cobrou de nós dois, Joaquim. Mas eu vivo para contar, murmurou ela, apertando o crucifixo enquanto Zuri, ao seu lado no barril, traçava sinais na madeira com um dedo molhado, invocando proteção para a deriva que os esperava. Os sobreviventes cantavam agora um hino baixo de gratidão, misturando Iorubá com preces católicas que Beatriz ecoava, a voz ganhando força na comunhão. O afundamento não era fim, mas purificação, o Atlântico lavando o pacto como lavava o sal das feridas. À deriva sob o céu que se abria em estrelas tímidas, os cativos compartilhavam histórias fragmentadas. Kofi falava de rios no Congo que nunca mentiam, Zuri de mares africanos que engoliam reis gananciosos, e Beatriz, pela primeira vez, contava da casa grande do engenho Santa Feliciana, onde distribuíra pão em segredo, sem saber que plantava sementes de redenção. A sobrevivência era precária. Fome roía estômagos vazios, o frio da noite se aproximava como um véu, e o horizonte vazio prometia dias de deriva até avistar terra. Mas na união forjada pelo naufrágio, eles encontravam força, mãos entrelaçadas sobre o barril, olhos fixos no norte onde o Rio de Janeiro esperava, transformado pela jornada. Um grupo de sobreviventes guiado por Kofi improvisava remos com madeira flutuante, direcionando os destroços para a costa fluminense, enquanto Beatriz rezava o terço molhado, sentindo o crucifixo pulsar como coração compartilhado. O afundamento do Santo Bartolomeu marcava o fim do pacto de Joaquim, mas o começo de uma nova senzala flutuante, não de correntes, mas de memórias que o mar preservava para sempre. As ondas, agora suaves como carícias de mãe, carregavam os sobreviventes para o amanhecer, o ar limpado pela tempestade cheirando a renovação salgada. Beatriz, olhando para os cativos que a salvara tanto quanto ela a eles, sentia o peso da traição se dissolver na vastidão do Atlântico. Sobrevivência não era mero acaso, mas justiça poética, o mar devolvendo o que os homens tentaram roubar. Zuri, com um sorriso enrugado, tocou o braço dela. Você cantou conosco, senhora. As águas lembram. E assim, à deriva entre destroços e esperança, o grupo navegava para a costa, carregando ecos de um naufrágio que ecoaria nas senzalas do rio como lenda de retribuição. O afundamento era o portal, do caos para a luz frágil da sobrevivência, onde as vozes da senzala, outrora caladas, agora flutuavam livres sobre as ondas. O retorno à terra veio como um sussurro da aurora. O sol nascente de 1836, banhando a costa fluminense em tons de ouro e âmbar, como se o Atlântico, saciado de sua fúria, devolvesse os sobreviventes à Mãe Terra com gentileza redentora. Após dias à deriva nos destroços do Santo Bartolomeu, Dona Beatriz de Souza e os cativos remanescentes, cerca de 80 almas marcadas pela tormenta, avistaram a linha escura da praia, um paraíso improvável de areia branca, salpicada de conchas quebradas e palmeiras curvadas pelo vento salgado. Beatriz, aos 38 anos, foi a primeira a pisar na terra firme, os pés descalços afundando na areia úmida que ainda guardava o frescor maré baixa, o crucifixo de prata pendurado no pescoço molhado, brilhando como um farol de fé renovada. Sua saia de linho rasgada colava a pele morena, os cabelos negros emaranhados como algas secas, mas nos olhos castanhos ardia uma luz nova,
não mais a ingenuidade da casa grande, mas a sabedoria forjada no porão e nas ondas. Terra, terra de novo, murmurou ela, caindo de joelhos para beijar a areia, as lágrimas misturando-se ao sal que ainda cobria seu rosto. Kofi, o homem do Congo com marcas tribais que pareciam rios gravados na pele escura, ajudou Zuri a descer do barril improvisado, seus músculos exaustos tremendo mas firmes como raízes profundas. A terra nos recebe como filhos, não como carga, disse ele, a voz rouca de dias sem água doce, enquanto erguia uma concha como oferenda ao mar que os poupara. Os cativos emergiam das águas rasas em fila silenciosa, corpos magros e feridos carregando os mais fracos nos ombros, crianças choramingando de fome, mulheres com colares de contas intactos como talismãs vitoriosos, homens cujas correntes quebradas tilintavam como joias de liberdade. Eles formavam um círculo na praia, mãos entrelaçadas em gratidão coletiva, entoando um canto baixo que misturava Iorubá com preces católicas aprendidas no cativeiro. Iemanjá e Virgem Maria, mães das águas e da terra, abençoem este retorno. Beatriz juntou-se ao círculo, sentindo o calor das peles unidas contra o vento matinal, uma ponte viva entre a senzala flutuante e a terra que os acolhia. A praia, isolada e intocada, parecia um quilombo natural. Palmeiras altas sussurrando segredos, o mar ao fundo acalmado como um leão adormecido após a caçada. O grupo acampou sob as sombras das árvores, usando destroços lavados pela maré para erguer abrigos precários de madeira e folhas de palmeira, enquanto pescavam com mãos nuas e bebiam de um riacho próximo que corria cristalino pela areia. Beatriz, assumindo um papel de guardiã improvisada, distribuía porções de peixe assado em fogueiras de galhos secos, os olhos fixos no horizonte onde o Rio de Janeiro esperava, agora distante como um sonho profanado. Ela pensava em Joaquim Rodrigues de Almeida, imaginando-o no engenho Santa Feliciana, o bigode espesso alisado em ansiedade ao ouvir rumores de naufrágios no porto de São Cristóvão. Ele deve achar que morri com o mar, carregando seu segredo para as profundezas, refletiu ela, o coração apertado por uma mistura de dor e libertação. O pacto que a trocara por almas agora se dissolvia na areia, deixando-a livre para reescrever seu destino. Zuri, sentada ao lado dela com mãos trêmulas tecendo uma rede de fibras de palmeira, tocou seu braço. O mar lavou o ferro do teu coração, senhora. Agora, a terra te ensina a plantar sem correntes. Kofi, vigiando o grupo, contava histórias do Congo ao redor da fogueira, vozes ecoando na noite que caía suave, tecendo laços que o Santo Bartolomeu tentara romper. Dias se passaram na praia, o sol escaldante secando feridas e roupas, enquanto os sobreviventes se fortaleciam com frutas silvestres e o peixe que o mar ainda oferecia como reparação. Beatriz, guiada por um mapa mental das costas fluminenses, liderou o grupo em direção a um vilarejo próximo, pés descalços marcando trilhas na mata densa, onde pássaros coloridos cantavam como mensageiros de boas novas. Eles encontraram pescadores locais, homens de pele queimada pelo sol e redes remendadas, que os acolheram com pão de milho e histórias de naufrágios passados. O Atlântico cobra caro dos negreiros. Vocês são os abençoados, disse um deles oferecendo roupas secas e um barco para o rio. No vilarejo, Beatriz sussurrou a verdade aos ouvidos confiáveis, sem nomes que pudessem traí-la, plantando sementes de rumor que viajariam como vento. O senhor que trocara a esposa por navio afundado pela justiça das águas. Os cativos, agora semilivres na sombra da lei que ainda os caçava, dispersaram-se em grupos pequenos. Kofi e Zuri, prometendo encontrar quilombos escondidos no interior, enquanto Beatriz escolhia o caminho de volta ao rio, não como vítima, mas como testemunha. O retorno à terra era mais que físico, era o ciclo completado. O mar devolvendo o que os homens roubaram, transformando os sobreviventes em guardiões de memória. Beatriz, caminhando pela trilha com o crucifixo balançando, sentia a terra pulsar sob seus pés como um coração coletivo.
ecoando as vozes da senzala que o naufrágio libertara. O vilarejo ficava para trás, com suas fogueiras acesas em homenagem, e o grupo se despedia com abraços que selavam uma irmandade eterna. O Atlântico, ao longe, brilhava sereno, guardando os segredos do Santo Bartolomeu como conchas na areia, um lembrete de que a terra recebe, mas o mar julga. Beatriz, renascida na praia, seguia para o rio com o peso leve de quem sobrevivera ao julgamento, pronta para confrontar o engenho e o marido que a condenara. O retorno era o começo de uma nova narrativa, onde as vozes da senzala, outrora afogadas, agora ecoavam na brisa da costa fluminense. O confronto no engenho Santa Feliciana irrompeu como uma tempestade seca sobre os canaviais, o sol poente de 1836 tingindo o céu de vermelho sangue que se refletia nas folhas verdes como lâminas afiadas. Dona Beatriz de Souza retornara após semanas de jornada pela costa fluminense. Os pés calejados pela trilha e a saia de linho remendada com fibras de palmeira. O crucifixo de prata polido pelo sal do mar, pendurado no pescoço como medalha de sobrevivência. Aos 38 anos, ela não era mais a mulher serena da Casa Grande, mas uma força esculpida pelas ondas, olhos castanhos endurecidos pela traição, cabelos negros trançados com conchas como coroas de Iemanjá, a pele morena marcada por cicatrizes finas das correntes que o Atlântico ajudara a romper. Ela caminhava pela estrada de terra vermelha que levava ao engenho, o ar pesado com o cheiro doce de melaço fervendo na moenda e o suor acre dos cativos que moíam cana sob o chicote do feitor. O vento sussurrava segredos da praia, carregando ecos dos cantos de Cofe e Zuri, que se dispersaram para quilombos escondidos, deixando Beatriz como portadora viva da memória do Santo Bartolomeu. Joaquim Rodrigues de Almeida, no pátio da Casa Grande, andava de um lado para o outro como um animal enjaulado. O bigode espesso desgrenhado e os olhos frios agora assombrados por noites sem sono, atormentado por rumores de naufrágios que chegavam do porto de São Cristóvão. Aos 45 anos ele vestia a mesma camisa de linho branca amarelada pelo suor, as mãos trêmulas segurando um copo de rum que não aplacava a culpa que roía seu peito como traça em madeira podre. O engenho Santa Feliciana prosperava ironicamente sem o navio prometido, credores de Lisboa silenciados por uma safra tardia, mas o vazio deixado por Beatriz e o pacto com Dom Afonso o consumia, visões de ondas e rostos acusadores invadindo seus sonhos. Ela se foi com o mar, e o ouro veio mesmo assim, murmurava ele para si mesmo, alisando o bigode enquanto inspecionava os cativos na senzala, seus chicotes mais lentos, como se o peso do segredo os enfraquecesse. A Casa Grande, com suas varandas entalhadas e paredes caiadas, parecia uma tumba viva, janelas fechadas contra o vento, o jardim de hibiscos murchando sem os cuidados de Beatriz, ecoando o abandono que ele causara. Beatriz avistou o engenho do alto da colina, o coração acelerando como o balanço do navio na tormenta, e desceu a estrada com passos firmes, ignorando os olhares curiosos dos cativos que a reconheciam como a senhora bondosa que distribuíra pão. Ela cruzou o portão de ferro rangente, o som ecoando como o fechar das correntes no porão, e adentrou o pátio onde Joaquim congelou, o copo caindo de suas mãos e se estilhaçando na terra seca. Beatriz, você... O mar te devolveu? Gaguejou ele, o rosto pálido como cera derretida, dando um passo à frente, mas recuando ante o olhar dela, que queimava como relâmpagos. Ela parou a poucos metros, a voz calma, mas afiada como faca de moenda. O mar me devolveu, Joaquim, mas cobrou o que você ofereceu. Eu vi o Santo Bartolomeu afundar. Vi Dom Afonso engolido pelas ondas que você invocou com sua ganância. 300 almas, e eu entre elas, trocada como um barril de açúcar pelo teu engenho. Os cativos na senzala pararam o trabalho, o ranger da moenda silenciando como se a terra escutasse, olhos baixos mas atentos ao confronto que ecoava anos de opressão. Joaim caiu de joelhos no pátio,
as mãos estendidas em súplica, o bigode tremendo enquanto lágrimas traçavam sulcos no rosto suado. Eu fiz pelo nosso futuro, Beatriz. Os credores nos sufocavam, o engenho morria sem mãos novas. O mar apagaria tudo, eu jurei. Soluçou ele, a voz quebrada como o mastro do navio, revelando o remorso que fermentara em segredo. Mas Beatriz, inabalável, ergueu o crucifixo como escudo. O mar não apaga, Joaquim. Ele guarda as vozes de Kofi, de Zuri, das crianças que cantaram comigo nos porões. Eu cantei com elas, rezei com elas, e as águas nos pouparam enquanto teus aliados afundavam. Teu pacto quebrou o equilíbrio da Casa Grande e da Senzala, mas o Atlântico restaurou. Ela descreveu o naufrágio em detalhes vívidos, as ondas gigantes, os cantos ancestrais, a união que a salvara, cada palavra caindo como gotas de chuva torrencial sobre o marido, que se encolhia, como se sentisse o casco rachando sob seus pés. Os cativos murmuravam em aprovação, um sussurro coletivo que subia como fumaça da senzala, fortalecendo Beatriz como aliada invisível. O confronto se desenrolou sob o céu avermelhado, Joaquim confessando o pacto em voz baixa, o aperto de mãos no cais, o riso de Afonso, a crença cega no mar como cúmplice, enquanto Beatriz o perdoava não com palavras doces, mas com uma verdade cortante. Eu volto não para ti, mas para esta terra que nos une e divide. O engenho mudará, sem trocas de almas, sem senzalas de ferro. Ele assentiu quebrado, prometendo libertar os cativos atuais e doar terras para quilombos, o remorso transformando ganância em semente de reparação. A noite caiu sobre o pátio, lanternas acesas iluminando rostos transformados. Joaquim, agora um homem diminuído, e Beatriz, elevada pela jornada, tocando o ombro dele em um gesto de misericórdia misturada a julgamento. O vento do mar distante carregava ecos do Santo Bartolomeu, sussurrando que o confronto era o fechamento do ciclo, a terra recebendo de volta o que o mar julgara, restaurando o equilíbrio rompido pelo pacto. Os cativos, sentindo a mudança, entoaram um canto baixo da senzala, vozes que Beatriz agora compreendia, marcando o engenho como lugar de transição, não mais de opressão. O legado das águas se entreteceu na trama do engenho Santa Feliciana, como raízes profundas que o Atlântico plantara na terra fluminense, transformando o solo encharcado de opressão em jardim de memória e reparação. Anos após o confronto de 1836, Dona Beatriz de Souza, agora aos 45 anos, caminhava pelas veredas do engenho com uma serenidade que o mar lhe concedera. O crucifixo de prata polido pelo tempo pendurado no pescoço ao lado de um colar de conchas que Zuri lhe dera na praia. Sua pele morena, marcada por linhas finas de sol e sal, carregava a luz de quem sobrevivera ao julgamento das ondas. Olhos castanhos profundos como poços de sabedoria, cabelos negros agora entremeados de fios prateados trançados com ervas do jardim que ela cultivava. O engenho, outrora prisão de canaviais e senzalas, florescera sob sua guarda, as muralhas de ferro do portão derretidas para ferramentas de paz, a moenda rangendo agora ao ritmo de mãos livres, e a casa grande com varandas abertas ao vento que trazia ecos do Santo Bartolomeu. Beatriz distribuía sementes de mandioca e milho aos antigos cativos, agora quilombolas assentados em terras doadas, sussurrando: o mar nos ensinou a plantar sem correntes, a colher com mãos unidas. Joaquim Rodrigues de Almeida, transformado pelo remorso que o confronto despertara, vivia à sombra de sua redenção. Aos 52 anos, um homem encolhido pela culpa, o bigode espesso grisalho e os olhos frios, suavizados por lágrimas não mais escondidas. Ele libertara os cativos do engenho no mês seguinte ao retorno de Beatriz, assinando papéis que dividiam as terras em lotes para quilombos escondidos no recôncavo, longe dos olhos da corte que ainda caçava almas livres. Eu troquei você por um navio, mas o mar trocou minha ganância por humildade, confessara ele nas noites ao redor da fogueira, a voz rouca,
ecoando como o ranger do casco afundado. Joaquim dedicava-se agora a consertar o que quebrara, construindo uma capela simples na senzala transformada, onde católicos e orixás se misturavam em preces compartilhadas e enviando cartas aos credores de Lisboa com relatos honestos de safras modestas, sem o sangue de almas moídas. Ele morreria anos depois em paz sob uma mangueira antiga, mas seu nome se tornaria sinônimo de advertência. O Senhor que afundara com seus pecados, mesmo sem tocar as águas. Os sobreviventes do Santo Bartolomeu teciam o legado em fios invisíveis pela Bahia e pelo rio. Kofi, o homem do Congo, fundara um quilombo nas matas fluminenses, onde ensinava rituais ancestrais a crianças que nunca conheceram correntes, suas marcas tribais como mapas de liberdade passados adiante. Zuri, a idosa sábia, viajava entre comunidades contando a lenda da mulher trocada e das águas vingadoras, sua voz trêmula entrelaçando Iorubá com português, para que o mar fosse lembrado como juiz impiedoso. Cerca de 50 almas resgatadas se reuniam anualmente na praia onde aportaram, acendendo velas de cera de abelha na areia ao luar, cantando hinos que invocavam Iemanjá e a Virgem como mães unidas, o fogo refletindo nas ondas como olhos eternos. Beatriz visitava esses encontros levando pão e ervas do engenho, tornando-se guardiã das vozes da senzala. O mar não esquece nomes, nem pactos quebrados. Ele devolve o que é devido, em ondas ou em sementes, pregava ela, o crucifixo e as conchas, simbolizando a ponte entre mundos. O porto de São Cristóvão, ao ouvir os rumores, viu traficantes hesitarem em pactos sombrios, o Atlântico ganhando fama de vingador entre os negreiros. O legado se estendia além das vidas tocadas, enraizando-se na terra como os canaviais que agora cresciam sem chicotes. O engenho Santa Feliciana tornou-se refúgio para fugitivos, uma casa grande onde histórias eram contadas à luz de lanternas, misturando o rosário de Beatriz com os tambores de Kofi. Crianças mestiças brincavam nos jardins de hibiscos revividos, aprendendo que o mar guardava memórias de resistência e que a ganância afundava navios e almas por igual. Beatriz, em suas preces vespertinas, agradecia ao crucifixo e às águas. Você me trocou, Joaquim, mas o Atlântico me devolveu inteira, com vozes que não calam. O vento do mar, soprando pelas varandas, carregava esses ecos para o horizonte, um sussurro eterno que advertia gerações. Não troque amor por ouro, pois as águas cobram com justiça poética. O Rio de Janeiro, com seus portos e engenhos, carregava a lenda como uma concha na praia. O senhor que afundara com os cativos, e a mulher que emergira para tecer o legado. As vozes da senzala, silenciadas por correntes e pactos, agora ecoavam livres no vento e nas ondas, um hino de retribuição que o Atlântico entoava para sempre. Beatriz, de pé na varanda ao amanhecer, olhava o mar distante, sentindo o ciclo completo, do porão ao quilombo, da traição à redenção, da fúria das águas ao legado da terra. E você, ouvinte, ouve esses ecos na brisa? O mar ainda sussurra, convidando a lembrar.